Sempre que boa. Aqui. Tô aqui hoje, hoje é, não sei se é 17 de abril aqui. Pitbull aqui tirando mais um toque com meu amigo Lázaro. Cuida, galera. Lázaro tá por aqui. Bora, Vanir Monteiro. Bora, Né da Prata, soltando logo, ó. Acabou antes. Robin, Dido. Fala, Rony. Fala, Lucas. Rony. E pra Rony. E Tibu aqui na pegada. Hoje viu? Foi pra tu, Rony. Esse aqui é pra Rony. Carlinho de Areal. Valeu, galera. E esse aí nunca foi pegado, não. A primeira vez dele, viu? Primeira vez que esse aqui bateu, viu? Cuida.